Olá, estamos de volta e dessa vez para te mostrar uma pesquisa que fizemos com executivos do Live Marketing. Eles responderam ao Promovil sobre como andam as concorrências para a realização de jobs e a importância das mesas de compras. Confere aí. Eles chegaram na nossa área, foi lá no começo uma adaptação difícil, porque a gente teve que mostrar para eles que não dá para você olhar para as coisas da nossa área como commodities. Elas às vezes podem ser, mas às vezes, muitas das vezes elas não serão, né? Então, toda a parte de entretenimento, artística e que envolve coisas mais subjetivas como design e ideias e conceitos, assim, não dá para tratar como commodity. Tudo bem, isso foi difícil lá no começo, mas acho que hoje está super encaixado. É, a mesa de compras é um nome abrasileirado, né, do famoso procurement, né, que é o comprador de marketing, serviço de marketing que no mundo inteiro, pelo menos desenvolvido, existe. Né? Só que lá, realmente, as parcerias são construídas de longo prazo, ou seja, as agências participam de uma determinada concorrência para um ano de relacionamento com aquela empresa e não job a job. Né? No Brasil, o pessoal tem utilizado isso para o job a job e aí realmente é extremamente desgastante e acaba se tornando caro. As empresas acham que estão ganhando dinheiro, rentabilidade e maior margem com isso, mas pelo contrário, né? Ou seja, as agências de promoções sérias, aquelas que têm estrutura de custo claro, aquelas que têm uma estrutura fiscal e tributária clara, acaba não tendo alternativa senão precificar todo esse tipo de serviço e isso acaba, de alguma forma, onerando os clientes. As áreas de compras e depois vieram as empresas que as áreas de compras contratam para fazer a relação com os fornecedores. E acho que hoje isso assim, é algo encaixar. Como toda negociação, a gente tem que estabelecer limites, né? Quer dizer, o negócio tem que ser sempre bom para os dois lados. O fornecedor, em antemão, é visto como não um parceiro, mas talvez como um predador ou algum fornecedor que vai causar um prejuízo à empresa de uma forma ou de outra. Então a gente já parte da relação com as agências, né, com essa premissa. Isso é muito ruim, a gente está vivendo isso hoje. São feitos bons trabalhos, se criam padrões de precificação em algumas poucas empresas, se faz um trabalho bom, mas acho que na grande maioria, né, é sempre uma busca por redução do custo, né, sem uma qualificação de quem está buscando essa redução. A gente não tem muitas vezes do outro lado compradores, né, que tem um conhecimento, que tem um mínimo de especialização para comprar os nossos serviços. Então ele fica comparando banana com uva e quer pagar o preço de abacaxi. O grande problema muitas vezes é quando a pessoa não entende tecnicamente do que se compra e às vezes o critério de decisão ele pode ser errado, né? Existe uma diferença de, se o driver é só preço, né, não existe qualidade, diversas outras coisas podem ficar de lado nessa decisão. Falando um pouquinho de criação, né, pode parecer que não chegue, que isso não chega até a criação, mas chega sim, porque o pensamento muitas vezes ele precisa mudar, porque eu sei que ele vai entrar depois desse orçamento numa mesa de compras e eu vou ter que adequar muitas coisas. Então, até a linguagem que a gente usa, o pensamento quando a gente está construindo a ideia e o projeto, ele tem uma influência da mesa de compras, porque, putz, eu não posso pensar livremente aqui, mas você vai para a mesa de compras, vai ser negociado. O cliente, então, ele está sob ordens de compliance muito rígidas, que não combinam com esse negócio. Deveria ser olhado para o negócio de live marketing, de agências, com outro olhar, não com esse olhar de como se você estivesse podendo comprar o mesmo pó de café de diversos clientes, diversos fornecedores diferentes, exatamente a mesma caixa de 500 gramas da mesma marca de café comprado de fornecedores diferentes. Aí você olha preço. Fora isso, você tem que olhar os cases, a expertise da agência. Isso é muito traumático, gera muito ruído, né? Inclusive impacta na entrega dos resultados, não é saudável. A gente trabalha com mesa de compras uma das
mais rigorosas possíveis, tem a Ambev, não só de ficar ali linha a linha conferindo o que está sendo feito, mas com um prazo absurdo, e mesmo assim a gente consegue viabilizar, consegue entregar um serviço com excelência. Não adianta ela entrar numa mesa de compras e o que eu estava prevendo ser em acrílico, ser em PS, e aí minha peça não para de pé, a qualidade vai lá embaixo, putz, é a mesma? Não, mas o display era o mesmo. Não é. Café, o pó de café, a xícara, mas eles não sabem o que nós fazemos e não têm a humildade de vir até a agência conhecer. Então não é um ambiente muito insalubre, não, ninguém ganha com isso. O setor de compras dentro das empresas, ele acabou substituindo o profissional de marketing. Isso é um pouco assustador, porque às vezes a gente percebe que o setor de compras, ele trata o serviço de marketing promocional ou qualquer outro serviço relacionado como se fosse uma compra de uma peça, né? Então, o que vale cada vez mais agora é o preço em detrimento de muitas vezes a criatividade ou a qualidade do projeto que você apresenta. Então isso é, de certa forma, até um pouco desanimador, mas enfim, a gente tem que trabalhar de acordo com como o mercado se movimenta, né? Então, infelizmente, é o que temos para hoje. A mesa de compra, eu escuto às vezes do mercado, é um mal, mas eu acho que é um mal necessário, acho que traz segurança para o cliente e no final também traz segurança para a agência, porque a gente participa, ela valida todo um processo, todo um procedimento no qual a gente está prestando serviço. E aí deixa, ela fica mais profissional, deixa de ser uma coisa muito subjetiva, uma escolha subjetiva. Aí o cliente vira e fala assim, os caras que estão entrando aceitaram isso aqui. O que, que você tem que fazer? Ou você sai fora ou você aceita aquilo ali. Entendeu? Então você já tinha um nível de rentabilidade que o teu próprio parceiro joga para baixo. Então a gente mesmo se dá tiro no pé. Os clientes, eles têm as suas políticas de compras e muitas vezes trazem essa política de compras de outros setores que têm outros tipos de critérios para definir os melhores fornecedores, trazem isso para uma solicitação de live marketing. E aí a coisa acaba ficando um pouco complicada, né? Você nem sempre tem os critérios mais adequados para as concorrências e as concorrências acabam ficando desgastantes, né? Envolvem 10, 12 agências numa concorrência, isso não é produtivo para nenhum lado. Então acho que esse é o ajuste que tem que ser feito, a Ampro vem fazendo um bom trabalho nesse sentido, né? com as políticas que vem tentando levar para os clientes, mas essa é a avaliação. Eu, na verdade, eu vejo com bons olhos a mesa de compras, porque ele parou um pouco com aquele parâmetro de eu sou amigo do diretor de marketing ou eu sou algum filho de diretor da empresa e eu tenho privilégios dentro da empresa. Então, quando surgiu a área de marketing, a área de compras, a gente acabou crescendo muito mais porque teve uma regra mais estabelecida e a gente conseguiu provar que a gente conseguiria e a gente conseguiu se credenciar nas empresas mais fácil. A empresa de compras deveria ter um marqueteiro, então eles não sabem comprar o nosso negócio, né? Eles simplesmente mandam um e-mail e dizem eu quero reduzir esse preço e é assim, senão você está fora, né? Então, para que seja justo e ele entenda, não adianta, porque essa promotora está muito cara, mas essa promotora fala, precisa falar, a outra é muda, então assim, é difícil. Né? Acho que a gente devia ensinar a essa mesa de compra entender um pouquinho mais.